moleques acabaram com o acampamento, mano. Já era, Fábio. Não te estresse, mano. Olha esse desperdício aí. Mano, isso aqui é arroz puro. Eu vou te falar, eu pra mim também nem dou bola, porque arroz eu não gosto. Eu vou te contar um segredo, mano. Sabe guardar segredo? Sabe guardar segredo, Sim. Fábio? Tá ligado que eu vou viajar pro Chile? Mas eu acabou meu dinheiro, mano, porque eu ia Ah, viajar. tu quer o quê, né, mano? Porque eu fiquei uma semana em Balneário. Ontem eu fui lá, o Jonathan sacou 500, então eu fui lá e ó. Por quê, mano? Gabei, viado. Por quê? Ô, segredo, viado, não fala alto que ele tá indo Por que rolê. tu pegou os duzentão Por nele, quê? 500? 500? Não, na verdade eu vou pagar, tá ligado, piá? Só que é o seguinte, se eu pedir emprestado, ele não vai emprestar pra mim. Mano, roubei mesmo, velho. Na caruda. Tu é Tô nem aí. Ó, tá dando briga lá, pai. Vamos desmontar o bagulho? Bah, mano. Ô, Fábio, não fica bravo comigo, velho. Ok, mano. O quê? Mano, mas se for homem de palavra, devolver mesmo, mano. Não, depois da viagem, mano, assim que a mãe liberar o cartão, eu pego da mãe, entendeu? Ah, e tua mãe, como é que fica? Não, é tipo, a mãe libera pra mim o bagulho. Nossa, mano, já meti numa fria já. Ah, mano, sei lá o que eu tô falando. Acho que eu já me meti numa fria, velho. Falar isso aí pra ti. Podia ter ficado quieto, né? Mas eu não vou falar nada. Mas ô, os guri acabaram com o acampamento. Tá, tu não vai falar nada? Tá, mas escuta, tu preferia viajar ou pegar 500 pila do amigo? Mano. Sabe que o Jonathan não ia me emprestar se eu pedisse? Mano, ele tava na mochila dele, nem lembra, velho. Só sei que se ele ficar sabendo, vai pilhar o ovo dele. Ele vai ficar puto? Mano, ele não vai saber nem a pau. Mas não se leva Só nem se tu pra viagem. contar, pai. Só se tu contar. Então já é. Mas não dá um perdidão desse, vai saber, mano. Como assim, perdidão? Vim contar, tá ligado? Mas ô, tô contando porque tu é meu novo amigo em Balneário aí, pô. Amigo das antigas, mas eu sei que tu começou a gravar de novo. E, pô, Isso aí, sabe Marcos. que estamos juntos, né? Aí, mano, fechou? Tu não vai contar, né? Não vou, pô. Então, Mas tu tá na minha mão, tá ligado, né? eu tinha que falar pra Tô alguém ligado isso aí, que tá na mano. minha mão, né? Vou te Ô. pegar lá da manhã, ó. O quê? Perfeito. Pai, tamo junto, piá. Tô zoando, pode deixar com a tua mãe. Tá, acho que eu vou avacalhar com o negócio. Se eu peguei o dinheiro é porque eu precisava também. Porque senão eu não ia viajar, tá ligado, Fábio? Mas assim, mano, eu não fazeria isso. Eu seria sincero com ele e falaria que eu não tinha dinheiro e perguntaria Mano. se ele me daria dinheiro. Mas o Jonathan, ele falou que Se ele quer me comprar. emprestaria, não me Ele daria, falou porque que eu quer queria comprar. devolver. Eu sei, eu vou devolver. Então, Isso mano, que é a parada. por que tu não pediu Eu peguei emprestado? emprestado sem ele saber, viado. Seu animal. Ou vai me criticar agora, Fábio? Não vou, mas eu fico mal com isso. Tá, mano, não é roubo, entendeu? Foi só a palavra que eu falei errado. Vou te ensinar a dobrar aí. Tipo assim, ó, eu peguei. Não, eu peguei emprestado sem ele saber. Um exemplo. Assim, ó. Não, pega no maior assim, ó. Isso, boa. Vamos dobrar, Fábio. Aí, ó. Mano, tipo, eu sei que é foda, mano. Mais uma vez. Daí deixamos aqui separado, que a gente dobra junto com a barraca. Boa. Isso aí, fechou. Agora eu dobro a barraca, mano. Mesma situação. Só que um pouco maior. Junto aqui. Boa. Isso aqui mesmo. Tá, mas o Jonathan tem dinheiro sobrando, viado. Fábio. Jonathan tem dinheiro sobrando, mano. Ô, tu acha que ele vai ficar bravo por causa do. Para só pra te falar isso. Por quê, velho? Porque sim. Ele tá vindo aí. Tá, bota normal. Vai aquela lona em cima lá, ó. Pega aí. Tomara que ele não fique bravo comigo, mano. É porque, tipo assim, ó, no YouTube, velho, eu não tô fazendo nada de grana, tá ligado? Tem nada de dinheiro, mano. Daí vem pra um rolê desses aí, eles fazem eu passar fome. Não, vai aí. Vai num saquinho. Calma. Cadê o bagulho da barraca? Boa, pega aí. Ô, galera, peço desculpa por esse vídeo, mas eu tinha que falar pra alguém, tá ligado? Que eu peguei o dinheiro do Jonathan. Eu tava. Mano, eu tinha que falar pra alguém, Fábio. Desculpa te falar, velho.
porque eu tava com isso na garganta, tá ligado? Tipo assim, como é que eu ia viajar pro Chile com o dinheiro do cara sem falar pra ele, tá ligado? Entendi, mano. Mas tu vai falar pra ele? Não, vou falar depois, quando eu pagar, né? Mano, e daí eu vou te falar que quando eu pagar ele vai ficar até feliz? Por que não, mano? Se daí tipo, ele vai receber dinheiro. Sem ele saber, mano. Ele mano, mas daí ele vai... Ele fala que não pode, que tem que arrumar um Mustang, velho. Toda vida... Tu acha que eu já não pedi? Eu conheço o Jota, mano. Ele falaria assim, ó. Mano, por que tu pegou sem me pedir? Por que tu não pediu emprestado? Eu sim. Não, eu teria, se eu não teria, mano. Eu te emprestaria de qualquer jeito, a gente não, dava um não jeito. Não sei, mano, a gente mano, ia ele falaria possível. Bem assim, mano. Mano, ele ia me cortar na viagem se eu não tenho dinheiro. Ele fala assim, ó, Torto, se tu não tiver dinheiro, tá fora da viagem. E tu acha que meu sonho não é ir pro Chile, velho? Vamos ter que botar um por vez, sabe? Não, vai dar bom. Não é junto, né? Não. Tem que ser bem dobradinho, mano, porque senão não entra no bagulho. Ah! Dá-lhe, Fábio, seu porra, tá cheio de mosquito já. Ô, mano, olha só. Tu acha que o Jonathan vai ficar muito bravo comigo? Né? Não vai, né? Porque não tem motivo também. Não sei. Mano, 500 quilos eu peguei truco, velho. Ele tem Mustang, ele tem Jalapão, mano. Tu acha que mano, ele vai dar bola pra 500 tá quilos? Na oficina. Que? Ah, mas tá na oficina, mas não tem nada a ver. Ô, Fábio, não pode ser assim, mano. O bagulho tem que ser bem esticadinho. Ó, tá aqui tu capricha. Senão não vai entrar, tá ligado? Vai, no saco. Boa. Vamos ver se vai dar bom. Primeira vez que eu achei que eu não ia ter que te ajudar. Não, me ajuda aí que eu não consegui botar no bagulho. Vai. Ô, eu tô já consegui o dinheiro pra viajar lá. Vamos botar dentro da barraca. Seguinte, mano, que? Tá me subindo dinheiro lá de casa. Como? Tá me subindo dinheiro lá de casa. Eu não queria ter quê? Que conversar com você, né, mano? O quê? Dinheiro? Ah, subindo dinheiro lá de casa lá. Tipo, não, mas nada a ver com... Da onde? Ah, não sei, velho. Tem que falar com você. Você é o único que tá lá, né, mano? Mano, isso aí não é coisa minha, velho. Teu dinheiro, quem cuida é tu. Tô nem aí. Chegou pra tudo errado. Eu nem entendi. Foi o Fábio, né? Não vai dar, Jonas. Vou tentar, né? Foi o Fábio que dobrou o bagulho. Hã? Hã? Dobrou, é isso aí. Foi, não tô nem aí. Sobrou dinheiro, sobrou. Faltou dinheiro. É nenhuma outra coisa. Pra viagem? Que agora eu te empresto, mano. É porque eu tava com 500 a mais, sabe, no meu bolo lá. Tinha pegado o dinheiro, tava em espécie? Uhum. Mas lá não aceita nem real, João. Lá tem que ser peso. Pra trocar. Pra trocar tem que ser, tipo, cartão, né? Na fronteira, sei lá. Pô, não sei, mano. Eu não tenho que conversar. Pô. Por quê? Ah, vamos lá, mano. Vai lá na menina e fala. Ô, tu vai ter que fechar. Ô, Fábio, assume, eu vou levar a janela. Nossa, mano, o Jonathan é fraco demais. Porra, tô muito cuidado, mano. Meu Deus. Jonathan vai descobrir. Nossa, tem muito pernilongo. Sai daí que tu avacalhou o bagulho aí todo, mano. Vaza daí, vaza daí. Mano, é olha sério. Olha só, o Jonathan quase descobriu o bagulho. Vem cá. Ô, Torto. Olha, fechei ali, ó. Mostra ali pra piazada. Olha ali. Isso, mano. Mano, já agora, tô... Mano, é porque agora subiu não, pra minha Maria, cabeça, mano. Ô, oh, tem como dar uma atenção aí? Vaza dar uma limpada? Daí. Foi a cagada tu que fez. Vai, vai. Vai, moleque. Vaza daí, bosta. Pia. Já te meto no seu cavalo. Sabe que tu já paga pra outro pia. Vídeo, né? Coitado. Deixa eu trocar uma ideia aqui, com o Torto aqui. Aqui, ó. Arranca teus dentes. Só respeita que eu vou gravar meu vídeo. Já arranca teus dentes. Eu vou gravar meu vídeo. Só no soco. Só respeita, meu. Mas credo. Só me respeita que eu vou gravar meu vídeo. Ah, não. Mano, bruxa. Eu faço o que eu quiser. Ô, Torto, vem aqui. Ô, João, tá perguntando quem que pegou 500 quilos. Ô, o que eu sei, mano, é que foi tu. Tá, eu te confio. Se eu falar outra coisa, eu também tô mentindo. Tá, mas eu sei. Mas... Ô, mano, é sério. Dá atenção, mano. Que eu falo? O que eu falo, cara? Mano, fala assim, não sei. Mano. Tu quer esperar tu chegar do Shrella pra falar isso? Não, eu vou quando eu pagar só. Porque assim, vai ter... Não, esse mês, hoje é dia do trabalhador. Mano, conversa hoje é com dia ele. Primeiro, dia do trabalhador. Mano, assume. O cartão já. Da minha mãe vai virar dia, tipo, assume. Dia 10. Dia daí eu sabe, pago. Eu assumiria e falasse assim... Dia 10 falasse eu consigo assim, pagar só dia 10. Mano, eu pediria desculpa. 10. E falaria. Não pedi. Galera, vou pedir desculpa pro Jonathan, mas só dia 10, mano. Só que dia 10? A gente vai viajar sábado agora, é dia 4, tá ligado? Nossa, vamos correr aí. Galera, deixa o like aí, se inscreve no canal. Mano, eu peguei dinheiro mesmo, pegou, mano. Pegou? Mas isso aí não é roubo, não é ladrão. É. Vou falar que eu peguei emprestado. Vem pra praia então, vem pra praia. Vamos pra praia. Vamos pra praia. Tá muito pernilongo. Tá muito pernilongo. É nóis, tá aqui. Valeu. Meu, cara, tá louco. Oi, vaza daqui, Pia. Vaza daqui que eu vou te salvar. E agora? E agora o quê?
Ô, mano, você já... Calma, mano. Sério, mano? Não bati ainda, pai. Já resolveu uma parada? Ih, eu tava preto o bagulho. Já resolveu uma parada? Calma, mano. Meu GoPro estragado, mano, aqui de Cabral. Calma. Tá fora? Dá atenção lá pra ele lá. Ó, o João, tá aí. Pô, tem muito pernilão. Tem. Mano, esse é o meu segredo. Ô, oh, mas guarda esse segredo aí. Guarda esse segredo. Para, mano. Para, seu animal. Não joga esse porra aí. Não joga. Joga pra ver, joga pra ver. Guarda o segredo, pai. Não fala pra ninguém. Ô, eu tenho um segredo, tu nem sabe, seu animal. Tu é uma criança. Tu nem sabe no que eu ando mexendo, tu é uma criança. Um bagulho. Joga pra ele. Sai fora, ô. Esse caranguejo aí, seu animal. Nossa, mano, que merda essa porra aí. Galera, deixa o like, se inscreve no canal. Ô, editor, tamo afundado, pai. Nada.